Olá, vamos falar um pouco sobre testes de precisão de previsões. A nossa ideia, então, é pegar duas previsões, então Y1, Y2, para período T mais H, com base no nosso conjunto de informações T, e observar qual delas irá levar a uma previsão melhor. Então, nós estamos supondo que essas duas previsões, elas vêm de modelos concorrentes. Nós não sabemos se, de fato, uma delas é uma previsão melhor do que a outra, mas nós queremos testar a hipótese de que elas são iguais ou que elas são diferentes. Nós vamos testar, né, se as duas previsões são mais ou menos iguais através de uma função de PDL qualquer no caso. Não vamos especificar agora. Então, nós vamos fazer duas hipóteses. Uma hipótese nula, que é a função de P dela apresenta o mesmo valor para as duas funções de previsão, para as duas previsões, para yt mais h. E a nossa hipótese alternativa é que o valor esperado, no caso do valor da função de perda, será diferente. Essa é a ideia central aqui das equações 1 e 2. Então, h0, na equação 1, nós temos que o valor esperado de L, usando a previsão Y1 é igual ao valor esperado de L usando a previsão Y2. E H1, no caso, como está representado aqui na equação 2, é que esses valores esperados serão diferentes. Então, Y1 pode ser maior ou Y2 pode ser maior. No caso, caso nós testemos e observamos que a hipótese nula é válida, então, na média, nós temos que as duas previsões são iguais na função de perda L. Então, as duas previsões são essencialmente iguais. As duas previsões são igualmente boas, no caso, para T mais H. Porém, se vale a hipótese alternativa no caso, então nós temos que uma previsão ela é melhor do que a outra. Ela possui uma função de perda menor. E nós vamos preferir, no caso, utilizar a previsão com menor perda. Testes como esses podem ser feitos através de, por exemplo, o teste de Bode-Mariano, que é o que está representado aqui na equação 3. Então, nós geramos uma variável dt que é igual à função de perda de L para yt mais h, e a previsão 1, e a função de perda de yt mais h e da função de previsão 2. No caso, aqui também é yt mais h, não yt mais h dado t. Então, esse barra t está errado, no caso. E o nosso h0, que nós comentamos anteriormente, ele é representado como o valor esperado de dt é igual a zero. E, no caso, né, a estatística de interesse do teste DM é o que está representado aqui na equação 4. Em alguns casos, né, nós teremos que a estatística DM irá convergir para uma distribuição normal, com média 0 e variância 1, conforme t tende ao infinito. E é um jeito bom, no caso, de testar a precisão das previsões. Entretanto, né, o Harvey, Leybourne e Newbold, eles apresentam uma seguinte modificação do teste DM, que está aqui representado na equação 5, que leva alguns resultados um pouquinho melhorados em relação ao teste DM original. Então, isso no caso é um jeito interessante, né, de nós testarmos qual previsão é melhor, de modo que ficamos por aqui. Obrigado.